Do mais simples ao mais sofisticado, Uno 2006, entrada parcelinhas de 499, já é flex. Siena 2010 completinho para você trabalhar no Uber, entrada parcelinhas de 799, que é uma Kombi para você trabalhar, olha a qualidade, Kombi Passageiros. Esse é o pátio 2 da loja 2, WhatsApp. 974-14-7036. 974-14-7036. E vamos chegando lá dentro, mandando abraço a toda a nossa Campinas e região metropolitana. Vamos para lá, cameraman. Momentos em que nós, da Vila Real Veículos, agradecemos a toda a nossa Campinas e região metropolitana. Começando por Valinhos, chegando até a Louveira, Cabreúva e Jundiaí. De Olambra a Jaguariúna. Todo o litoral norte todo o litoral sul. Cameraman, hoje o tempo é um pouquinho curto. Muito obrigado a todos os clientes que têm nos prestigiado. Vila Real Veículos esperando por você. Vem.